Bom dia, meus amigos. Moedas com valor convosco e hoje com uma moeda também diferente das outras que vos tenho mostrado. Esta é uma moeda de 100 soles de ouro, portanto, é uma moeda do Peru e datada de 1980. Uma moeda com alguma procura, sem dúvida alguma, com os desenhos muito bonitos, como podem visualizar. É composta de cuproníquel, tem o rebordo serrilhado, toda ela, e é uma moeda com alinhamento de 180 graus. Vou-vos mostrar, portanto, o alinhamento desta moeda de 180 graus. Tem um peso de 11,70 gramas, um diâmetro de 30 milímetros e uma espessura de 2,3 milímetros. É do Banco Central da Reserva del Peru. Esta é a inscrição 100 soles de ouro, Banco Central da Reserva del Peru, 1980. Vejam só bem, uma moeda diferente de todas as outras, também ela com algum valor. Meu amigo, não se esqueça de subscrever o meu canal Moedas com Valor e carregue no sininho, pois vai ficar a receber diariamente todas as nossas novidades. Fique bem, meu amigo, um até sempre e um beijinho.